Alô, meus amigos, alô, minhas amigas, muito boa noite, um abraço a todos. Nós estamos chegando aqui pela TV Nova Nordeste e a partir de agora no ar o nosso programa Voz do Planalto. E hoje nós viemos conhecer a Escola Internacional da nossa cidade de Carpina, que fica localizada aqui às margens da BR-408, né, bem próximo à entrada oficial da nossa cidade. A Escola Internacional de Carpina oferece vários cursos, como, por exemplo, o curso bilíngue, a educação infantil, né, a educação, o ensino fundamental, nutrição, né, outras atividades extracurriculares, além de vários projetos especiais. Eu convido você, minha amiga, convido você, meu amigo, para acompanhar o que nós vamos mostrar aqui na Escola Internacional da nossa cidade. Vamos lá! Estamos chegando aqui na Escola Internacional, vamos conversar aqui com o seu diretor, que é o Tele, né? O diretor da Escola Internacional aqui da cidade de Carpina. Alô, Tele. Meu amigo, tudo bem? Prazer vê-lo. Da mesma forma, bem-vindo à Escola Internacional. Que bom. Me responde logo, a escola funciona na Carpina já há quantos anos? Nós estamos no nosso 9º ano de atividade agora, Ramos. Começamos em 2006. Com 6 alunos, hoje nós contamos com aproximadamente 160 alunos e temos o infantil, que é meio período, e temos a partir do que nós chamamos de foundation, a criança a partir dos 5 anos, que é a escola integral e bilíngue também. E bilíngue também, que eu acho que é muito importante, aliás, inédito aqui para a nossa região da Mata Norte. É, nós cremos que somos a única escola integral bilíngue de toda a região da Mata Norte, não é? Talvez até do interior pernambucano. Do interior pernambucano. Eu estava observando, Théo, vamos mostrar aqui esse cartaz da Zumba, né? Da Flora, né? Que ela, inclusive, ela dá aulas aqui, né? Aulas de aeróbica no ritmo Zumba, que é um ritmo colombiano, não é, Tele? E ela faz sucesso aqui também. É verdade. A nossa professora, na verdade, a Flora Paiva, ela é a fonoaudióloga da nossa escola também. Ah, sim. E além disso, aos sábados pela manhã, ela leciona a Zumba e o público primeiro são justamente os nossos pais, não é? E alguns dos alunos até vêm e participam da aula também. Bom, mas nós queremos mostrar para os telespectadores exatamente como funciona a escola, quais os cursos que são oferecidos, enfim, vamos mostrar essa criançada aí já todo mundo estudando, enfim, nas aulas aí. Com certeza, vamos lá e conhecer a escola então. Vamos conhecer então, vamos comigo, acompanhe comigo. Bom, meus amigos, e já aqui na recepção da Escola Internacional de Carpina, eu encontro um aluno dessa escola que, vou dizer assim, já ganhou o mundo, não é? Ele fala inglês, fala alemão. Olha, e o Tele, que é o professor aqui, o diretor da escola, vai dizer, é o Tiago, não é, Tele? É o Tiago Nack, na verdade, Ramos, ele é ex-aluno nosso, né? Ele esteve aqui conosco há alguns anos e eu vou, então, fazer algumas perguntas a ele para ele. Faz aí alguma pergunta. Eu quero que ele fale em alemão, que é mais difícil, alemão, eu acredito. Alemão eu não sei traduzir, né? Eu só falo... Mas ele pode falar alguma coisa em alemão também e traduzir ele mesmo. Ele mesmo traduz. Então vamos nessa, conversa com ele aí, vai. Tá, joia. Tiago, how long did you study here at International School? I studied here for 2 years, so I did the 8th and 9th grade here at the International School. Eu perguntei para ele quantos anos ele estudou aqui na Escola Internacional. Ele disse que estudou por 2 anos, no 8º e no 9º ano aqui na Internacional. Que bom, não é? Mas eu quero saber do Tiago, que tem 19 anos, alguma coisa em alemão, porque eu acho uma língua tão complicada, tão difícil. Vai, fala alguma coisa aí em alemão, vai. So, hallo, mein Name ist Thiago, ich komme aus Brasilien und ich bin 19 Jahre alt. Tá difícil traduzir, né, Tele? Ah, eu sei mais ou menos, mas assim, é melhor que ele mesmo traduza. Então diz aí o que é que tu disseste. Eu apenas me introduzi, falei o meu nome, de onde eu sou brasileiro e tenho 19 anos. Você é de Carpina, é carpinense? Nasci em Paudalho, mas cresci em Carpina. Ah, que bom. E também você joga aí futebol, é goleiro? Sim, sou goleiro. Pela altura dele aí, né, Tele? Deve ser um verdade. Bom atleta. É um excelente atleta. Inclusive, ele foi descoberto aqui na escolinha de futebol da Escola Internacional. Não é isso, Tiago? Uhum. E também o alemão, eu acho que você começou a dar os primeiros passos aqui na aula letiva que a gente estava oferecendo, não é verdade?
Isso, eu fui descoberto aqui pelo professor de futebol da escola, o Ayrton, que viu o talento, né, e me indicou aí para o futebol. E o alemão também aqui com o David, que é o filho do pastor Telêmaco, e ele introduziu o alemão, nós tivemos aulas extra classe aqui, e aí me apaixonei pelo alemão e a partir daí segui em frente. Muito bem, 19 anos. Tem futuro, viu? Tem futuro. Inclusive, ele teve a oportunidade de passar um ano na Europa e depois treinou num clube lá de quarta divisão do campeonato alemão e ficou mais ou menos 6 meses lá, não foi isso, Tiago? Sete meses na Alemanha. Bom, Tiago é um exemplo aqui da Escola Internacional de Carpina, um exemplo de sucesso, gente, de garra, não é? E tá aí, um menino com futuro brilhante. Olha, temos muito o que mostrar aqui na Escola Internacional da minha cidade de Carpina. Vamos mostrar juntamente com o professor Telê. Bom, gente, e o Felipe Monteiro é o pai de uma aluna aqui da Escola Internacional, que é exatamente a Esther. A Esther tem apenas 7 anos. Você está satisfeito, né? Desde o começo que a menina está aqui, né? E hoje ela está, né, bem desenvolvida. Exato, exato. Esther começou aqui com 3 anos de idade. Começou no nursery, né? E está hoje no Foundation, né, que é como se fosse a alfabetização. A metodologia da escola, né, de ter também o inglês em tempo integral aqui, as crianças começam a escutar e elas começam a falar naturalmente, é muito interessante. E fora todas as outras coisas que a escola proporciona. Parabéns pela filha inteligente e bonita que eu conheço, a Esther, não é? A sua esposa Adriana e a vovó da Esther, que é a Yara. Isso. Muito bom, vamos seguindo, mostrando aqui a Escola Internacional de Carpina. Ok, nós estamos aqui visitando a primeira sala, a primeira turma, alunos, não é? Crianças de 6 e 7 anos, na maioria, é evidente. A professora Suzia, e aí? Tudo bem? Tudo bem, good morning, welcome. A professora, é evidente que é americana, não é, gente? E ela está aqui, já está há algum tempo aqui. No... Yeah. I live here in Brazil 20 years. Eu moro aqui no Brasil 20 anos. Moro aqui no Brasil há 20 anos. Bom, e os alunos estão aí, a cada dia, sabendo mais inglês, né? E eles querem cumprimentar a gente, me parece aí, não é? Com certeza, nós temos inglês 50 minutos por dia e eles estão aprendendo muito inglês. Let's go, guys, stand up, please. Okay, 1, 2, 3. Welcome to the Wizard of Oz. Thank you, guys. You can sit down now. O que eles disseram aí? Ele estava falando bem-vindo para a Escola Internacional de Carpina. Suzinha, parabéns pelo seu trabalho, viu? Você é muito simpática, viu? Muito obrigada, muito obrigado. Thank you. You're welcome. Ok, valeu então. E vamos acompanhar aí o Tele, que é o diretor da Escola Internacional de Carpina. Ele vai mostrar ainda o que a Escola Internacional oferece aos alunos aqui na nossa cidade. Nós estamos vendo aí, Tele, uma segunda sala, não é? Onde os alunos também na faixa etária de quê? 5, 6 anos, não é? Eles são menorzinhos, eles devem ter 3, 4 anos aqui. Eles estão fazendo exatamente o quê? Na verdade, aqui a classe de Kinder One, que seria o Jardim 1, eles estão fazendo uma receita, não é, a culinária. Eles estão machucando a banana, aprendendo a machucar a banana, colocando a canela, não é? Logicamente supervisionado pelas teachers. E a independência, não é? É muito importante. A criança, à medida que ela cresce, ela aprendendo a realmente a ter as suas próprias necessidades encontradas pelo seu próprio esforço. Gente, eu estou aqui sentado, né, na sala de aula com crianças, né, pré-adolescentes, 12 anos. A Mariana está ali, né, e a Malu. Você está gostando, você vai responder em inglês. E a nossa Malu vai traduzir esta conversa, esse diálogo. Está gostando aí das aulas? Yeah, I really enjoy because it's so... Because we make the classes more simple like this.
Ela, vamos traduzir, Malu. Ela basicamente falou que ela tá gostando e ela tá, as classes, as aulas que ela tá tendo são bem básicas, assim, e dá bem pra, pra aprender. E agora a Mariana vai fazer uma pergunta pra Malu. Em inglês, não é? E ela vai responder também em inglês. Eu não vou entender coisa nenhuma, mas aí vocês vão conversar aí. What do you learn about this class? I think I'm learning some things I don't know. Like I'm forget when I study. Yeah, when I study. Something I forget, I remember. Now in this class. Muito bem. Olha aí, gente, a Malu e a Mariana, duas alunas que são exemplos aqui na Escola Internacional de Carpina. Bom, meus amigos, aqui na Escola Internacional eu encontrei com uma aluna de apenas 14 anos que canta muito bem, canta como ninguém. Não somente ela, a Laura e... Laura e... Ana Carla. E o teu nome? Stephanie. A Stephanie, de 14 anos, tem 1,86m. A mãe dela, que eu conversei agora há pouco, e os senhores devem lembrar aí na, não é, em uma das cenas que nós vamos exibir, não é, a professora Susan, né, ela é americana. Deve ter quase 2 metros também. Uhum. Teu pai? Ele tem quase 2 metros também, um pouquinho mais alto que minha mãe. Ah, tá. Você é brasileira? Sou brasileira. Você é brasileira. E vai fazer basquete? Vou jogar basquete. É, geralmente as pessoas altas seguem isso aí, né? Esse esporte aí, basquete, né? Porque aí não tem pra ninguém, né? É. Meus pais jogaram profissional, aí eu também quero jogar no meu futuro. Certo. E vocês cantaram o que aí agora há pouco que nós mostramos para a televisão, para os nossos ouvintes, telespectadores do programa Voz do Planalto? A gente cantou uma música cristã que fala sobre Deus. Ah, tá. Dá para explicar melhor essa letra aí? É Aleluia, Aleluia. Ah. Depois fala Exaltado seja Deus. Depois fala Santo, Santo, que Ele é Santo. E é que repete isso aí várias vezes. E o professor aí do violão é bom, não é? É, muito bom. Como é o nome dele? Berg, já mostramos aí nas imagens, acompanhando essas garotas bonitas, né, que dão um show aqui na Escola Internacional da nossa cidade de Carpina. Bom, e o professor Robertinho, aqui da Escola Internacional de Carpina, está dando uma aula aqui de robótica. Robótica. Vamos falar melhor sobre isso. Bem, na robótica, as crianças elas vão aprender por que que as coisas são feitas, né? Como as máquinas funcionam, para que... que a gente usa determinado tipo de máquina, não é? Então, elas vão aprender o sentido das máquinas, como elas funcionam, como pode ser usado, aplicando a tecnologia no dia a dia. Então, hoje, nessa aula, por exemplo, eles estão aprendendo a questão da terraplanagem. Como é que é feita uma terraplanagem? O terreno é preparado? Que tipo de máquina é usado nesse sentido? Mais ou menos por aí é que a robótica funciona. É verdade. E é mais ou menos por aí que funciona a Escola Internacional de Carpina. Vocês viram aí, diversos cursos são oferecidos a alunos desde pequenininhos, né, a adolescentes e até adultos, né, Roberto? Uhum. É, a gente tem um curso de inglês para adultos, né? No sábado o professor nativo dá aula de inglês também aqui. A gente oferece esse tipo de... Valeu, Roberto. Parabéns, viu? Obrigado. Ok. Obrigado. Bom, gente, nós queremos agradecer ao Tele, né? Nós fizemos uma visita aqui na Escola Internacional de Carpina. Tele, valeu. Muito obrigado, viu? Carpina agora e Pernambuco, né, conhece melhor a Escola Internacional.
É, eu que agradeço, Ramos Silva. Foi um prazer muito grande recebê-los aqui na Escola Internacional. Nós temos procurado fazer uma educação de qualidade, não é? Observando não só o crescimento intelectual, acadêmico dos nossos alunos, mas a preparação para a vida mesmo, não é? Os princípios judeu-cristãos que nós também ensinamos aqui na escola, né? Corroborando aquilo que é ensinado em casa, né? Amor ao próximo, respeito à autoridade, não é? Civilidade, esse tipo de coisa que, infelizmente, hoje nos nossos dias está ficando cada vez mais raro. E a escola precisa ser coadjuvante justamente na formação de cada cidadão desse grande país que é o Brasil. E olha que nós não mostramos tudo aqui da Escola Internacional. Tem muito mais que mostrar e em outra oportunidade nós voltaremos. Tele, valeu. Foi uma alegria muito grande recebê-los. Que Deus possa abençoá-los ricamente. Bom, gente, nós vamos ao intervalo. Daqui a pouco nós voltaremos aqui pela TV Nova Nordeste com o programa Voz do Planalto. Até já. Bom, meus amigos, nós voltamos com o nosso programa Voz do Planalto aqui pela TV Nova Nordeste. E este domingo está demais, né? Nós temos aqui duas garotas sensacionais. Uma tem apenas 14 anos e a outra 12 anos. São irmãs e fazem um sucesso enorme. Uma toca acordeon e a outra flauta. Eu vou cumprimentar primeiro aqui a nossa Caroline. Alô, Caroline, boa noite. Boa noite, Ramos Silva. Boa noite a todos que estão assistindo. Para mim é um prazer estar aqui nessa cidade, participar do seu programa. Tem um versinho para você. Tem um versinho para mim? Então vamos lá. Boa noite a todos vocês que na boa música investe. Aqui com Ramos Silva, eu quero passar no teste e fazer parte da programação da TV Nova Nordeste. Aê! Ela também é poetisa, né, gente? Observaram aí, né? A Caroline é sucesso realmente. Bom, e a Juliane, 12 anos, flautista, não é isso aí? Boa noite. Boa noite, Ramos Silva. É um prazer estar aqui com você no programa. Pois é, e nós vamos acompanhar e vamos conhecer melhor o trabalho dessas duas artistas, não é? Irmãs que fazem sucesso não só